Olá, colegas, servidores, toda a comunidade do IFRN e toda a sociedade potiguar. Chegamos recentemente da reunião do Conselho dos Reitores das Instituições Federais, o CONIF, onde tratamos de vários temas, em especial os relativos ao orçamento da instituição e também do programa do governo, o Futurice. Do tocante ao orçamento, eu quero reiterar que nós não temos nenhuma informação oficial de desbloqueio de qualquer recurso. Portanto, continuam os bloqueios e, nesse sentido, isso tem já comprometido o trabalho desenvolvido na instituição. Temos comprometidos as aulas de laboratório com os insumos, manutenção de equipamentos, tem comprometido as visitas técnicas, as aulas de campo, e tem comprometido principalmente o atendimento ao público que procura as diferentes instituições. Esse é um problema que precisa ser resolvido urgente, mas infelizmente até o presente momento só o que temos são as informações da imprensa. Oficialmente tudo continua da mesma maneira. No tocante ao Futurice, tivemos a oportunidade de ouvir 3 agentes diferentes, pessoas, reitores de universidades e presidente de federação das fundações, e de uma maneira geral, o entendimento é que este programa não atende à necessidade e os anseios dos institutos federais e causa e pode nos causar ainda mais problemas. O nosso objetivo e a nossa luta tem que ser e deve ser de manter a continuidade do trabalho já desenvolvido pela rede federal à luz da Lei 11.892, que tem atribuições, objetivos e metas claras de atendimento à sociedade, que hoje já é, evidentemente, reconhecido no Brasil inteiro.